moleques e bonecas, beleza? Resident Evil aqui, trazendo pra vocês mais um vídeo. E bom, galera, dessa vez tô trazendo pro canal mais um E, gente, hoje, como vocês estão vendo aí no título, nós vamos ter uma novidade aqui pro canal. Uma novidade que vai acontecer nos próximos dias. Ainda não tem uma data certa, né? Eu ainda estou pensando aqui um pouquinho, mas, enfim, o que eu posso dizer é que entre o final de fevereiro e o início de março, nós vamos ter uma série nova aqui no canal. Série é uma coisa que vocês sempre, sempre curtiram, sempre gostaram, né? Porque, cara, é algo legal, né? Tipo, realmente você ver uma história acontecer, uma trama desenrolar, né? Ter ali o começo, meio, fim, e vocês poderem conseguir, né? Tipo, acompanhar diariamente ali essa história. Então, assim, sempre que eu trouxe séries, vocês curtiram. E a última série que eu trouxe, na verdade a penúltima, né? Porque a última foi da vizinha e tal, mas a penúltima série que eu trouxe, que foi A Vida de Aluno, né? Cara, foi muito estouro. A galera pirou, tipo assim, a série, né, se eu for somar todos os episódios, dá vários milhões de visualizações. E, cara, foi um sucesso, né, eu gostei bastante, fazia muito tempo que eu não trazia uma série dessa forma, desse jeito. E aí, cara, eu curti muito o resultado. Tanto o resultado das gravações, né, das coisas que a gente gravou e tal, como também, tipo, do resultado do público, né, do que vocês curtiram, dos comentários, né, teve bastante engajamento, visualização, like e principalmente comentário. Que o comentário, na verdade, dá pra gente ver, né, o quanto as pessoas estão ali por dentro da série, né? Por dentro dos vídeos. Então, cara, foi assim, muito legal. Aí o que que eu pensei? Cara, Vida de Aluno, na verdade, foi uma temporada, né? Tipo, uma temporada de um grupo de amigos ali, de adolescentes, tipo, no colégio. Por que não fazer uma continuidade? Por que não continuar a história? Então, eu pensei em fazer essa série. Cara, eu ainda não tenho o título, mas muito provavelmente vai ser esse título que tá aparecendo pra vocês, que é Férias de Verão, entendeu? Então, basicamente, o que eu quero fazer com essa série é uma continuidade. E inclusive, uma continuidade, assim, breve. Por quê? No caso, eles estavam no terceiro colegial, né? Então eles tiveram as férias, até pelo que aconteceu na série. Não sei se vocês lembram, mas se vocês não lembram, não assistiram, assistam, tá? Porque aconteceu um acidente lá, né, com o Quirino, e aí a escola deu as férias antes. E aí, cara, essa história que eu quero fazer, ela basicamente vai acontecer nesse meio tempo, entre o final do terceiro colegial e o início de uma possível faculdade, entendeu? Então, seria nesse tempo que eles vão ficar parados. Então, cara, vai ser muito louco, muito, muito, muito louco mesmo. Eu quero contar com várias pessoas para essa série, as pessoas que vocês já estão acostumadas, obviamente, né, que participaram aí da primeira temporada, mas eu também quero, tipo, ter mais personagens, provavelmente também youtubers, influenciadores que eu trago para cá para participarem, né, da série. Quero colocar também pessoas que não participaram nessa, na Vida de Aluno, né, tipo, cara, eu quero fazer uma série muito da hora, entendeu? Muito legal. E eu espero que vocês curtam a ideia, né? Esse vídeo aqui basicamente é pra explicar pra vocês, conversar com vocês e também pegar sugestões. Então é muito importante que você que está assistindo aí o vídeo, cara, vai na aba dos comentários e coloca sugestões. Pra mim, assim, nem importa qual é a sugestão, do que você tá falando, mas falando da série, pra mim já tá bom. Se você falar de um personagem, ah, porque eu espero que o Rezende, sei lá, mano, crie alguma situação ali pra mim, tá ótimo. Ah, eu quero que a Carla aconteça isso, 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 isso. Ah, quer falar da história, quer falar do ambiente, quer falar do lugar que a gente vai fazer? Cara, não importa, mas coloca nos comentários. Eu e a minha equipe, a gente vai estar dando uma olhada nos comentários, a gente vai estar lendo e a gente vai pegar as melhores coisas, né, as melhores ideias, as melhores situações, as melhores hipóteses ali, e a gente vai encaixar na série em algum momento. Então, assim, é muito, muito importante a participação de vocês aqui nesse vídeo aqui, né, principalmente nos comentários. Cara, vai ser muito da hora, vai ser muito legal. Como eu falei,
A data eu ainda não sei, ainda não tenho certeza. Por quê? Fevereiro, sinceramente, é um mês meio bosta, entendeu? Porque é um mês que tem menos dias, então assim, pensando em relação ao canal, não é muito interessante. Então, talvez eu coloque em março, né? O mês de março e tal. Até porque, gente, em março nós vamos ter muita novidade aqui no canal. Muita coisa é diferente. A gente já tá estruturando algumas coisas no canal há um tempo, né? Desde o final do ano passado e tal. E agora essas mudanças vão acontecer. E vão ser mudanças que vão acontecer diretamente nos vídeos. Tipo assim, diretamente. Então, vai ser meio que uma nova fase. Eu acho que nada melhor do que realmente essa nova fase vir com um conteúdo super da hora, um conteúdo que a galera goste, que no caso é uma série. É uma série legal que já vem de uma história que foi, pô, sucesso. Então, eu acredito que eu comece ali no início de março, tá? Mas ainda não é certeza. Pode ser que semana que vem eu fale, não, vamos lançar o trailer aí na terça-feira e vamos lançar no final da semana já o primeiro episódio. Não sei. Acho que vai depender aí do que a gente conseguir desenvolver, das ideias que a gente quer conseguir desenvolver. Mas de qualquer maneira, eu acho que vocês podem esperar aí, cara, uma série muito massa. A ideia da série é que esse grupo, tá? Eu vou só dar um mini spoiler aí. A ideia é que esse grupo aí que passou por uma barra nessa primeira temporada, né? Nessa primeira fase aí, no último ano de colégio, esse grupo se junte, né? Porque querendo ou não, é um grupo ali que acabou depois criando afinidade e tal. E, mano, eles decidem que eles vão dar uma relaxada, entendeu? Eles querem aí, meu, pegar um lugar, né? Pegar uma casa e tal e dar uma relaxada. Só que aí, obviamente, nós vamos colocar aí muita coisa legal. Então, é óbvio que vai ter romance, que é uma coisa que eu sei que vocês adoram, que vocês curtem pra caramba. Vai ter romance, né? Vai ter romance ainda com pessoas, uma reviravolta, exatamente, né? Aí, vai ter romance, vai ter suspense, né? Também, porque é algo que tem que ter, né? Se não só acontece coisa legal, perde a graça. Tem que ter alguma coisa ali que seja o clímax, o conflito da história, né? E, mano, vai ser muito da hora, porque os personagens todos vocês já conhecem e os que vocês não conhecem, muito provavelmente vocês vão curtir, fechou? Então, basicamente, é isso que eu queria conversar com vocês. A ideia era eu colocar um trailer já hoje, né? A ideia inicial era isso. Porém, eu quis unir o útil ao agradável. Por quê? O trailer não iria ficar da maneira ainda que eu acho mal, que eu quero, né? Então eu falei, cara, eu vou trocar o trailer por um vídeo em que eu explico pra galera, eu explico pro pessoal o que vai rolar, o que vai acontecer. É bom que vocês já até coloquem na cabeça de vocês o que vai chegar aí no final de fevereiro, no início de março no canal. E o mais da hora, eu já aproveito esse vídeo e coleto ideias de vocês. Tipo, eu sei que tem muita gente que tá assistindo aí que é ultra, mega, super criativa, né? Então, eu quero que vocês usem aí a aba dos comentários pra colocar, expressar essas ideias de vocês, entendeu? Porque aí, mano, aí a gente vai pegar já as ideias que a gente tem, né? Que já são ideias legais, e a gente vai unir com as ideias de vocês, e aí, mano, a gente vai fazer uma série muito fera, muito da hora. Então, basicamente é isso, tá? Utilizem a aba dos comentários e não percam, porque férias de verão, não sei ainda se vai ser o nome férias de verão, mas eu acho que vai ser férias de verão. Mas, enfim, de qualquer maneira, essa série que tá pra chegar vai ser estouro, vai ser muito louco. E, mano, já vai ser um negócio assim de empolgação, porque em março a gente vai ter essa série e algumas outras coisas que vão acontecer no canal, tá ligado? E, mano, abril já chega com a viagem da Disney. Então, mano, vai ser uma sequência atrás da outra, pauleira, pau na máquina. Vai ser muito louco, muito massa. E eu quero que vocês acompanhem tudo, tudo. Ah, como que eu vou acompanhar tudo, Rezende? O YouTube não manda. Realmente, o YouTube realmente falha nessas situações, né? É triste isso, mas não tem muito o que fazer. Então, o que você pode fazer pra evitar de perder os vídeos? Você pega, se inscreve no canal, ativa as notificações, coloca o sininho aí. Até com o sininho o YouTube ainda consegue
não mandar o vídeo. Então, o que que acontece? Você pega e ativa as notificações. Aí, meu amigo, você vai receber todos os vídeos. Fechou? Lembra dos horários também, que é 12:00, 6:00 e 8:00, aí não tem erro, tá? E, cara, deixa like nesse vídeo aqui, ó, se você curtiu a ideia. Se você tá animado pra essa série, vai ser muito louco. Fechou? Então, galera, tamo junto demais. É nóis. Aguardem que vem coisa muito massa. E um beijo pra vocês. Valeu, falou e tchau!